Fala pessoal, antes de eu mostrar o vídeo pra vocês, deixa seu like e se inscreve aqui no CDD. Não se esquece também de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de seguir a gente nas redes sociais. Os links estarão na descrição, assim como também o link do meu Pix. Vai lá e faz um Pix pra ajudar o CDD. Tamo junto. Pô, um dos... Porra, que eu... É o maior vexame brasileiro da história. É, então, eu acho que é o maior vexame, cara. Maior. Eu acho que é o maior. O maior. Cadê o... Eu acho que é o maior. Cadê? Ah, eu vou com vocês, né? Não tem como. Imagina, tu fala assim, dá pra superar. Foda-se. Tranquilo. Inacreditável. Aqui, ó. Esse é o mais... Pô, é inacreditável. Tipo assim, cara. E assim... É o Roger. Jogava, tá? Jogava o caixa, hein? Bola. Galo caixa é bom, hein? É o caixa, mano. Tem jeito. Galo caixa é muito bom, velho. Caralho, moleque, olha isso, cara. O Anselmo Ramon, tá? E também. E sabe qual a parada? O vagabundo fala que... Naquela guerra dos outdoors. Ah. E os torcedores do Galo estavam exagerando. Devia estar assim. Que esses caras deviam estar com sede de sangue pro Cruzeiro, é brincadeira. Pô, é gol. Caraca, tá, certeza. Jogava muito. Leandro Guerreiro, tá? Não mais te pega? Um dos mais fracassados que já passaram pelo meu time. Pô, mas um craque de bola, não? Marcação dele era pica, tá? Importante peça no carrossel botafoguense. Lendário Guerreiro. Pô, e aí, o Cruzeiro foi empilhando o gol nos caras, ó. Como tirou pra merda. Pô, 3x0 primeiro tempo. Três não, toma. Foi 5, abriu 5. Não, mas foi quanto o primeiro tempo? 4x0? Esse Fabrício é o... Foi o Flamengo. Foi 4x0 primeiro tempo. Ó o Alex Estivo. Esse aqui, eu gosto muito dessa narração porque, cara, é inacreditável. Tu tá ouvindo a narração, certeza? O cara que narra é simplesmente o Bolsonaro, pô. Em todo o Brasil. Vai penetrar, outra fita, penetrou o perigo, cruzou, fechou, um gol, atenção, Ed, fica... Pô, não tem como. Não tem como. Cabeça, atenção, chega a zaga de vida. Não tem como, velho. Vai entrando, não, passa a bola. Pegou, vai fora, vai fora. Vai fora, aí. Olha o Paulista, olha o Paulista. Caralho, Jair Messias, Bolsonaro Cruzeiro. Bolsonaro Cruzeirense. Outra fita, olha só. Faz um com o perigo, com o perigo. Vai penetrar, outra fita. Era o caixa. Fechou, um gol, atenção, Ed. Tô botando várias narrações diferentes. Bateu o caixa. Inacreditável. E ó, na frente do Cuca. Batendo a todo mundo e cruzando de perto a direita pelo alto. Isso, o Cuca não queria dar uma voadora, não. Bola tomando o jogador do Atlético. Mas a mão do... Equipe, que maturidade, não. E o gol do Galo? A Léo recebe, Léo chutou o Castelo pro gol do Cantra, atenção para a faixa, gol, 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 gol. Quem faz esse gol, do Galão? Na frente do Beludo. Hever. De zagueiro para zagueiro. Como se a La Hever. O cara botar o hino ainda é sacanagem. O chute pro gol, Castelo, atenção, Beldão para a faixa, gol, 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 gol. Enfim, bom. Sabe o que você e o Goku pode ter em comum? Não sei. É que tanto o Goku quanto você podem aparecer na tela de milhares de pessoas. Goku no Dragon Ball e você no YouTube. Com o curso VV de YouTube que eu mesmo criei, você vai poder ter o seu canal de sucesso no YouTube e ainda criar vídeos que te gerem receita sem precisar estar disponível a todo momento. Tudo que eu apliquei e fiz para ter um canal com mais de 10 milhões de inscritos, tá lá. Tudo que eu fiz com vários canais que tem mais de milhões de inscritos. São vários canais. Eu tô na internet há muito tempo. E para aprender como criar seu canal de sucesso é muito simples. Clica no botão azul que vai aparecer no final do vídeo e vem começar seu sucesso no YouTube.